E é isso aí, pessoal. Seja bem-vindos. Aqui é o canal Ronaldo Game 2020. Estamos aqui no UFC 25, aqui no Ultimate Team. Fizemos aqui uma melhoria ídolo nível básico, máximo 88 de overall, tá? Vamos ver se compensa. Tá muito caro esse DM que aí enviou aí hoje. Vamos dar uma olhada no footbin, o que é que precisa para fazê-lo. Então tá aqui, pessoal. For fazer aí do zero, vocês vão gastar em torno, pessoal, de 348 mil coins para PlayStation e Xbox. E 321 mil aí para PC, tá? São quatro elencos. O primeiro elenco aí é um elenco de 85 de overall com um jogador IF, que é o jogador da seleção da semana, tá? Esse aqui é o elenco de 85 aí mais em conta. Qualquer coisa o link vai estar na descrição do vídeo, tá? Segundo elenco, elenco de 86 de overall, tá, gente? Um elenco de 86. Esse aqui é o elenco de 86, tá? Só seguir essa fórmula que aqui está, tá? Terceiro elenco. Terceiro elenco aí, um elenco de 86 também, mas precisa de um jogador da seleção da semana, tá? Esse aqui é o mais em conta, tá, gente? Aí com um jogador da seleção da semana aqui, tá? Dúvida, qualquer coisa, os nomes de jogadores também estarão aqui na descrição do vídeo, tá? Quarto elenco, elenco aí de 87 de overall e também com um jogador da seleção da semana e tem que dar 87, tá? Isso aqui é o mais em conta aí do momento. Lembrando que eu estou deixando na descrição do vídeo os nomes aí dos jogadores, tá? Tá na descrição do vídeo, beleza? Então vamos lá tentar sorte aqui, né? Vamos ver o que que vai vir. Normalmente não vem nada de bom, né? Sempre é assim, mas a gente sempre insiste aqui até vir alguma coisa bom. Lembrei? Beleza, pessoal? Então vamos lá. Começando ali pelos pacotes que veio fazendo DME, tá? Começar aí por eles. Vamos ver se vem alguma coisa. Temos aqui um pacotinho, né? Começando o pacote ouro pequeno. Vamos ver se vem alguma coisa que ajuda a apagar o DME, né? Vamos adiantar isso aqui. Isso aqui não é nem andador, mas ali dá pra gente vender. Depois eu coloco isso aqui para venda, né? Vamos lá para o próximo pacotinho. Vamos lá então, esse aqui, pacote variado aí. Veio apenas o Ito, né? Veio o Ito, a caixinha do Ito veio aí. Veio bastante coisa aqui repetida, né? Quer dizer, caixinhas que dá pra gente vender, né? E aqui o Ito a gente manda pra vender ali, por ser repetido, né? Agora sim, vamos aí para o próximo, né? Próximo pacotinho. Temos aqui pacote elétrico Prime de atletas e temos o pacote ouro prêmio, tá? Esse aqui vem três raros, pacote ouro prêmio. Vamos ver o que que vem, não vem nada de bom. Lembrando que tudo isso aqui eu consigo vender, né? Dá para me vender aqui se eu assim preferir. Vem também um técnico espanhol, que bastante vem, né? O que mais vem é técnico espanhol nisso aqui. Próximo aí, seis pacote eletro aí, né? Vamos ver se é andador. É andador isso aqui. É volante da série A. Veio a cartinha do Cyanoglu. Cyanoglu veio aí, né? Bacana. Eu acho que eu já tenho, mas se eu tiver, a gente manda. Não tenho, né? Não tenho. Vamos ver se custa alguma coisa essa carta neste momento. Onde 13k mais ou menos, né? E veio bastante carta aqui, que até mesmo se aparecer alguma evolução. A gente já tem as cartinhas aqui, já manda tudo isso aqui para evolução, tá? Veio goleiro também, brasileiro. Enfim, né? Agora sim, pessoal, vamos abrir o pacote aí do Icon, né? E vamos ver se vem alguma coisa, né? Vamos lá. Vamos lá. Então, é um pacote que contém um item, né? De ídolo de nível básico, 88 ou inferior, tá? Então, vamos ver o que que vai vir aqui, tá? Vamos ver. É zagueiro, é espanhol. Nossa, deve ser o Puyol, gente. Não, pessoal, viu? Fernando Hierro, né? Fernando Hierro aí. Vamos ver se custa alguma coisa, se tá mais caro do que o DME. Vamos dar uma olhada. E é isso aí. Cartinha de ídolo Fernando Hierro, né? Eu achei que era o Puyol, mas não.
Vamos ver se pagou, né? Ou a gente tivesse uns 80 e pouco ali de ritmo, né? Pra um zagueiro, até que ficaria bom. Mas com esse ritmo aí... Vamos lá. Então, ver aqui o que que... O preço, né? Dessa cartinha aqui do Fernando Hierro. É, 260. Na realidade, pessoal, não chegou a pagar, tá? Mais ou menos um prejuízo aí de 100 mil coins aí. Se fosse fazer aí do zero, né? Lógico que eu utilizei carta que eu... Aqui tinha no clube, então... Acabou não tendo prejuízo, tá? Mas aí vale a pena, né? A gente sempre arriscar, né? Que uma hora ou outra vem alguma coisa que seja utilizável, né? Beleza, pessoal? Então, valeu. Obrigado. Deus abençoe. Excelente tarde aí. Até o próximo vídeo. Valeu.